Vamos supor que temos um quadrado. Eu vou desenhar aqui um quadrado assim o melhor que puder. Então, temos um quadrado. E este quadrado tem um certo comprimento do lado. Vamos chamar esse comprimento de x. Claro que este comprimento também vai ser x, este também vai ser x e este também vai ser x. Além disso, aqui estes ângulos vão ser ângulos retos. É isto, no fundo. Que faz dele um quadrado. Muito bem. A pergunta que eu vos quero fazer é será que o comprimento do lado do quadrado é proporcional à área desse quadrado? Se quiserem, parem o vídeo neste momento e pensem um pouco sobre isto. Será que x será que o comprimento do lado do quadrado é proporcional à área desse quadrado? Esta é a questão. Então, para responder a esta questão, vamos criar aqui uma tabela. Vamos considerar aqui o comprimento, o comprimento do, lado, do lado deste quadrado. A isso nós estamos a chamar x. E agora vamos criar aqui uma tabela de tal forma que a cada comprimento do lado, nós vamos fazer corresponder uma certa área, uma certa área que nós vamos podemos chamar x ao quadrado, porque reparem que se o lado é x, então a área deste quadrado vai ser x vezes x, ou seja, x ao quadrado. Então, vamos ver aqui algumas situações concretas. Imaginem que x é igual a 1. Então, quanto é que vale a área deste quadrado? Bem, se o lado vale 1, a área vai valer 1 vezes 1, ou seja, 1. Se o lado valer 2, então quanto é que vale a área? Bem, a área vale 2 vezes 2, ou seja, 2 ao quadrado, ou seja, 4. Se o lado valer 3, então quanto é que vale a área? Vale 3 ao quadrado, ou seja, 3 vezes 3 vale 9. Bom, e estes pontos já nos chegam para responder a esta questão que eu vos tinha colocado. Será que o x, será que aqui o lado do quadrado vai ser proporcional à área? Será que o comprimento do lado vai ser? Proporcional à área ou à área proporcional ao comprimento do lado? Esta é a questão. Então, para vermos se estas duas grandezas são proporcionais, uma das formas é ver se o quociente, se a razão entre estes valores correspondentes se mantém constante. E para isso vamos fazer aqui mais uma coluna. Vamos fazer aqui mais uma coluna. E nesta nova coluna, nós vamos colocar essa razão. Ou seja, vamos dividir a área. Pelo correspondente comprimento do lado. Vamos prolongar aqui este traço. Então, neste caso temos o quê? Neste caso temos 1 a dividir por 1. Então, 1 a dividir por 1 é, obviamente, 1. Neste caso, vamos ter 4 a dividir por 2. 4 a dividir por 2 vai dar 2 e já está. Já nem é preciso analisar este caso. A partir do momento em que aqui dá um valor diferente, eu já sei que estas duas grandezas não vão ser diretamente proporcionais. Eu até posso fazer a conta também aqui. 9 a dividir por 3 vai ser igual a 3. Este valor aqui é sempre diferente. Ele teria de ser igual para que estas grandezas fossem diretamente proporcionais então nós podemos dizer que não temos uma relação de proporcionalidade direta entre estas duas grandezas podemos dizer que não são diretamente proporcionais e de facto até podemos pensar assim no caso geral em geral temos aqui um certo valor de x a que vai corresponder um certo valor de x ao quadrado para a área, ou seja, um lado de comprimento de x vai corresponder uma área de x quadrados e vai corresponder uma razão entre a área e o comprimento de lados de x ao quadrado sobre x, e isto vai ser obviamente igual a x. Este valor aqui vai depender do x, ou seja, não temos aqui sempre o mesmo valor. O que quer dizer que não temos aqui uma relação de proporcionalidade direta.